Salve, salve, galera! Índio Moderno na área. Tamo aí, turma. Tá mais um fim de semana na roça aí. Lugar quem acompanha o canal e já conhece, né? Bora atrás das tilápia. Beleza? Tilápia, tucuna, caranha. Que aparecer aí. É o que tem por aqui. Beleza? Lembrando, turma, eu sempre tô pescando em lagoas particulares, né? Não é rio, não é alagado, né? Nem nada, são lagoas particulares. Então, tem que ter autorização para entrar, para pescar, beleza? Acompanha nós aí. Tentar usar um cabinho do amigo Tibbs aí, ó. O que o Tibbs me arruma aí, ó. Olha o cabo como me deu. Top, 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 turma, esse cabo. Vocês veem ele assim meio torto, mas dá uma pegada excelente. Beleza, turma? Vamos ver o que a gente consegue fazer aí. Bora estrear mais um cabo aí. Mais um presente, um parceiro aí. Beleza? Bora pescar. Seta tubarão negro. Melhor e me pegou, hein? Eita, eu não gosto de fiel por causa disso. Aí, olha aí, olha, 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 no meio da testa. Tilapinha já era. No meio da testa, turma. Salve, galera! Segundo dia, turma, de pescaria. Ontem não deu só uma tilapia, hein? Ontem só deu essa tilapia aí. Então nós resolvemos fazer a continuação hoje. Tô usando meu caiaque aqui só para atravessar aqui e ir para outra lagoa ali. Beleza, turma? Ei, turma. Caiaque aqui, só o ouro, ó. Olha que o bicho é estável, ó. Ó. Só o ouro, turma. Acompanha nós aí. Acompanha nós aí que a varinha tem flechada. A dona nenhuma tá ali, hein? Tá chocando. Nenhuma tá no chocamento ainda. Quando nascer os filhotes eu mostro pra vocês. Quando nascer os filhotes eu pego um na mão pra mostrar pra vocês. Tanto que o bicho é bonito. Alô, os meninos. Bora lá que o dia hoje tá bom, hein? Ó, poucas nuvens, hein? Tamo junto. Bora pescar. Nossa, irmão. Mais três, ó. Olha o ouro, hein? Olha o ouro. Vamos que vamos. Isso aí, turma. Estilinguinho aí. Um spincast, uma seta, beleza? E pra quem tá iniciando aí, proteção da mão, viu, turma? Beleza? Eu não uso proteção da mão por opção, né? Eu assumo o meu risco, certo? Não porque eu confio no meu disparo, mas eu também confio no equipamento que eu tenho. Do jeito que foi feito, as medidas aqui, ó, das borrachas iguaizinhas, né? Porque não pode ser uma perna maior do que a outra, certo? O espaço aqui não pode ser maior do que um dedo, aí, ó. Pode ser maior que um dedo, não. Beleza? Então, eu não confio só no meu disparo. Eu confio no equipamento que eu tenho também. Beleza?
turma, estamos chegando. Valeu, volta. Cheguei, mas estou com uma areia aqui, hein, turma. Eu cheguei errando também. Cresci o olho no que estava mais fundo, no maior. E errei, foi tudo, hein. Subindo. Tá subindo ali de novo. Só subiu os menores, olha. O grandão mesmo não subiu. O aço nos menores mesmo. Fundou de novo. Tem quatro menores. Cadê? O grandão vai subir. O grandão não subiu não. Só os menores mesmo. O aço nos menores. Aquilo lá mesmo. E tá no aço, turma. Tá no aço, turma. Tá no aço. Sim, turma, para nós serve, né? Nós escolhe, né? Tem a opção de escolher, parece que a coxilinga é assim, né? Você tem a opção de escolher, né? Aí, ó, ficou na linha, turma, mas a seta que eu tô usando, né? Torpedo aí do amigo Valmir, certo? Aliado aí ao cabinho aí do coiote aí do amigo Josué. Dupla perfeita, hein, turma? Muito. Não sobe de jeito nenhum. Só mais ou menos de frente ainda. Acho que levou, hein? Levou. Levou, turma. Eita. Tava no fundo. De frente, meio que de frente, né? Nem sei que. Deixa eu dar uma olhada aqui que jeito que essa seta entrou nela. Vê se dá pra guinchar. Não dá. Dá pra guinchar. Ai, esse é o ponto mais crítico, turma. Engastar nas gaias. Aí, ó. Ficou de frente. Setona aí, ó. Varou. Ó, peguei ela meio de lado, assim. Só o ouro, turma. Já tem uma pra nós, hein? Hoje o dia promete, turma. Tamo junto. Bora pescar. O tucuna ali aparecendo. Deixa eu pegar meu dedo aqui, porque... Ixi, tucuna não. Quatro tucunas. Mas o maior é a rua lá. Olha que bonito, turma. Vou tentar dar o zoom aí pra vocês verem. Tem tucuna demais, turma, aqui. Mas muito mesmo. O pessoal às vezes fica brabo ainda em pegar tucunaré aqui, mas... Olha lá, tem dois grandes lá, olha. Nossa, mas que errada. Eita, mas é bom demais, turma. Eu me divirto mais quando eu erro do que quando eu acerto. Errar faz parte da brincadeira, turma. Faz parte. É bom demais, turma. E acertar tudo também perde a graça ali, onde eles subiram ali. Aqui tá só os pequenos, não quero aqueles dois maiores. Esperar os dois grandão subir. Tem dois cavalos aí, viu? Tá lá. Ali tem três. Tem cinco. Só ali tem cinco. Vem. Eu falo menor, turma, mas tá.
É tucunaré tudo de frito já. Tudo que já rende o frito. Eu vou pegar um. Sobrou um. Escolhi qual que é o maiorzinho. Cadê? Aquele de lá, aquele último de lá da frente. Que desviado. Pegou por cima. Tirar pra subir lá. Nossa, agora desviou feio. Pegou meio de lado. Eu não puxei direito. A posição aqui tá meio difícil, tem que virar. Posição de disparo também julga muito, turma. Lá pela na beirada lá. Se eu consigo dar uma setada nela daqui lá, hein? Quase. Dá pra subir ali, ó. Pegou? Pegou! Pegou! Mais uma que se lascou. Essa parece que é uma tilápia fêmea, hein? Essa é uma fêmea, turma. Ou é um macho? Chegar aqui, eu. Deixa eu chegar aqui em cima e eu confiro pra vocês. Parece uma fêmea. É nada. É um machinho já. Ó. Aqui, veja que ela tava. Ó, a seta. Você tá doido, motorista. Mais uma pra nós. Nossa. Olha o tucunaré lá. A distância. Mais longe ainda. Nossa. Esse ele passou perto, hein? Ave Maria. Tô vendo uns de lá. Lá daquele lado de lá. Daquela árvore lá vai ser o ponto certo, hein? Vou sair do meu ponto aqui e vou pro ponto lá de lá. Olha os meninos, agora nós corta. Esse ponto dessa erva aqui é só o olho, turma. Vai dar uns. Mais ou menos uns 2,5 metros de altura. Não é muito alto, não. Deixa eu recolher meus peixes aqui e já volto lá de cima daquela árvore lá. Olha os meninos. Vem de lá. Tô vindo pra cá. Vou passar meio agachadinho aqui. Beleza? Vou passar meio agachado aqui. Agora eu vou subir lá. Deixar a mochila aqui embaixo pra não ficar pesando nas minhas costas. Bora lá. E essa pororoca é boa demais, turma. Ela dá uma escada. Agora como eu passei ali, deve ter corrido. Agora eles voltam a subir de novo. Agora eu volto. Tá descendo um ali. Tucunaré. Não é dos grandes não. Já sanão. Já tá bem não. Fica pra lá, vai espantar meus peixes. Tinha um peixe aqui. E eu não vi. Ei, já sanão, velho. Ali o Bartô. Deu certo. E deu certo, turma. Deu certo. Vem cá. Não enrola no mato, não. Não enrola no mato, não. Eita. Ah, saiu.
Tive certeza, turma. Eita. Não tem disso comigo, não. Olha o tupengue. Sai. Sai daí. Travou num pau lá, turma. Tem que largar o espinho aqui. Tem que largar o espinho aqui e pegar ela. Se eu puxar, pode arrebentar. Vai escapar o peixe. Então deixa o espinho aqui. Aí, Goiânia, você conhece essa amarração aqui? Agora é hora de cair no mato. Capinavai aqui. E eu tô igual o soldeiro hoje. Hein? Tô descalço. Galinha. Atravessou, turma. Como é o de costume. Seta atravessou. Tem um pau ali pra travar. E aí? Olha o tamanho da bicha, turma. O cabo do Josué tem 15 centímetros. Essa dá 30, hein? Mais de 30. Vai espetar minha mão, não, sou. Olha a seta aí, ó. Olha a seta aí, ó. Só o ouro, turma. 30 metros, turma. Pegou por lá ainda do que eu queria. Era mais pra cá. Ih, mas se eu acertar um desperdício. Cadê? Passou perto. Alguém vai perguntar aí? Que tamanho que é essa placa de isopor, né? Então, eu tenho 1,90 m. Meu tamanho, 1,90 m por 1 m de largura. E ela aqui, ela é uns mais, quase 30 de grossura. E, uns 25. Uns 25 de grossura aí. Só ouro. Aqui a galinha comeu meu. A galinha comeu a metade dele. De cá também a galinha já comeu um pedaço. Ave Maria, tem jeito com essas galinhas não, turma. É isso aí, turma. Vou mostrar o resultado pra vocês aí. E já vamos encerrar essa pescaria por hoje, hein? É. Tá na minha hora de vazar. Beleza, turma? Agora eu mostro o resultado pra vocês. Isso aí, turma. Resultado final aí, ó. Essa aqui é larga, hein? Olha aí. Resultado final. E o tucuna. Beleza, menino? Pegou bem aqui o tiro, hein? Ó. As duas machos. Essa é fêmea, hein? Essa aqui é fêmea, turma. Olha aí, ó. Ela é compridona, tá vendo? É mais comprida. E as outras são redondas. Os machos são redondão, hein? Beleza? Fruto garantido, turma. As galinhas aí tá só esperando a abertura dos peixes. Alô, turma. Tchau, obrigado. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo aí.